الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله أشهد أنه قد أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان فقد روى الإمام ابن حبان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن عمره فيما أفناه وعن جسده أو شبابه فيما أبلاه وعن علمه ماذا عمل به وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفق. Estimados irmãos, acabei de recitar hadith narrado por Imam Ibn Hibban. Este hadith do nosso querido e amado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O Nabi alaihi salatu wasalam neste hadith diz: La tazulu qadama abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'in. No dia do juízo final, no dia do juízo final, yawm al-qiyamah, todos nós estaremos em pé. Então o Nabi alayhi salatu wassalam diz aqui: La tazulu qadama abdin yawm al-qiyamah. Os pés de um servo não se moverão no dia de qiyama antes que seja questionado sobre quatro coisas. Quer dizer que qualquer um de nós, cada um de nós, no dia do juízo final, você não dará nenhum passo antes que sejas perguntado e interrogado sobre quatro coisas. Estimados irmãos, se um de nós recebesse uma notificação da polícia de que há um problema aí que aconteceu e o senhor é acusado de estar envolvido nesse problema, portanto amanhã deverá comparecer na esquadra para responder, esta pessoa não se preocuparia em preparar as respostas do que vai responder amanhã na esquadra? Naturalmente ia se preocupar. E aqui o Nabi alaihi salatu wassalam nos diz que cada um de nós, no dia do juízo final, antes de qualquer movimento, ele não dará nem mais um passo até que Allah lhe pergunte sobre quatro coisas. Isto por si só deveria criar dentro de nós esta preocupação. Que quatro coisas são essas sobre as quais Allah subhanahu wa ta'ala vai nos perguntar? E o que é que nós vamos responder?
Isto devia ser a preocupação de cada muçulmano que diz La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Então hoje queremos falar sobre essas quatro coisas. O hadith diz: a primeira coisa, An umrihi fima afnah. A primeira coisa que Allah vai te perguntar no dia de Qiyamah é acerca da tua própria vida, esta dádiva que Allah nos deu, acerca da vida que Allah lhe deu, fima afnahu, como é que gastou essa vida? Estimados irmãos, todos nós estamos vivos, senão não estaríamos aqui, porque os mortos ficam no cemitério. Se estamos aqui é porque estamos vivos. Esta vida que nós temos é uma dádiva de Allah. A vida que temos, quem nos deu? Foram os nossos pais? É a nossa comunidade? São os alimentos que nós ingerimos? Não. A vida que nós temos é uma dádiva de Allah. Quando amanhece e você acorda vivo, tens que dizer Alhamdulillah. É sobre essa dádiva da vida que Allah vai te perguntar. O tempo que eu te dei para viver no mundo, esta dádiva que eu te concedi, como é que você gastou? Onde é que gastaste a tua vida? Passaste a vida a fazer o quê? Passaste a vida a conhecer Allah e a adorar Allah? Ou passaste a vida nas fofocas? Passaste a vida nas malícias, nas coisas prejudiciais? Você encontra as pessoas, aqueles que não seguem o din, são mais muçulmanos que muçulmanos. Cada ano que passa festejam. Você pergunta, está a festejar o quê? Não, vou completar mais um ano de vida. Toda gente à volta, parabéns para ti, parabéns para ti. Fica satisfeito, dão-lhe presente. Quer presente porque está a completar mais um ano de vida. Mais um ano de vida a fazer o quê? Já alguma vez sentaste para fazer uma revisão? Este ano que passou, o que é que eu fiz que agradou a Allah? Estimados irmãos, essa é uma reflexão. Não precisa de orçamento. Cada um de nós tem que fazer. Tem que ver a maneira como gasta a sua vida. Porque a vida, estimados irmãos, a nossa vida, a vida que Allah nos concedeu, é como se fosse uma vela acesa. Enquanto ela está acesa, vai se gastando. Chegará um dia em que a vela simplesmente vai se apagar porque não restará mais vela. E nós, cada dia que passa, consome parte da nossa vida. Mas é verdade que esta vela também pode se apagar muito cedo, antes dela terminar. Por causa da tempestade, ventos, qualquer coisa. Alguém bateu, caiu, apagou-se. É por isso que nós também na vida, cada dia que passa, estamos a ser consumidos. A nossa vida é consumida. Por isso mesmo, saímos da criancice para a adolescência, da adolescência para a juventude, da juventude para a idade adulta, da idade adulta para a terceira idade da velhice. Depois da velhice, esperamos atingir o quê? Morte. Entretanto, nós que somos velas acesas, e cada momento estamos a ser consumidos, podemos ser apagados antes de terminarmos a idade da velhice. Não há acidentes e pessoas morrem. Não há doenças e as pessoas morrem. A pessoa daqui para aqui não vai. Não há crianças que nascem mortas. As velas apagaram-se. Mas Allah vai nos perguntar, eu dei-te o dom da vida, esta grande dádiva, como é que você gastou? Então, o que significa que cada um de nós tem que refletir, olhar, esta vida que eu tenho não há espaço para outras coisas. Allah deu-nos a vida para cumprirmos uma missão específica,
neste dunia. Qual é essa missão? Allah disse isso para Nabi Adam alayhi salam quando vinha para esta terra. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, logo vos chegará da minha parte uma orientação. Faman ittaba'a hudaya, aquele que seguir a minha orientação, fala yadhillu wa la yashqa, não se desviará nem será alvo da desgraça. Seguimos nós na nossa vida as orientações de Allah? Allah deu-nos esta vida exatamente para cumprirmos com essas orientações que Ele prometeu enviar e enviou através dos seus mensageiros. A nossa vida é preenchida com o quê? Futebol, fofocas, malandrices. Por isso mesmo aqui o Nabi alaihissalam diz que no dia de Qiyamah ninguém vai dar nem mais um passo antes que Allah lhe pergunte sobre quatro coisas. A primeira delas é a dádiva da vida que Allah te deu. An umrihi fima afna, como é que você gastou essa vida? A segunda coisa, estimados irmãos, wa an jasadihi, vai lhe perguntar acerca do seu corpo. Numa outra versão deste hadith diz wa an shababihi, a sua juventude. Fima abla, como é que gastou? Nós na fase da juventude é a fase em que temos força, em que podemos fazer as coisas. É que quando somos crianças, há muitas limitações, há muita coisa que não conseguimos fazer porque somos crianças. Na idade da velhice também, já não consegue andar certinho, para levantar da cadeira precisa de ajuda, para sentar é um problema, para dormir é um problema, já não consegue fazer rucu, porque o corpo já está cansado. É na fase da juventude onde o shaitani nos ataca mais. Por quê? Porque o shaitan nos incute, você ainda é jovem, tens uma longa vida pela frente. Mashallah, você tem forças, aproveita. É aí onde nos perdemos. O corpo está saudável, você toca maltratar o corpo. Não dorme de noite, dorme só nas madrugadas. Fuma, bebe, faz tudo. Não sabe que está a consumir o corpo. Este corpo fica cansado. É por isso que quando envelhecemos, as doenças, as consequências daquilo que fizemos durante a juventude começam a aparecer já na velhice. Já não saímos mais do hospital. Estimados irmãos, vamos pensar juntos. Allah deu-nos a dádiva da vida. Deu-nos a juventude. Na juventude, deu-nos forças. Deu-nos conhecimento, deu-nos capacidades. É nesta fase que nós lutamos. E nós levamos todas essas dádivas, gastamos em coisas. É verdade que o ser humano tem necessidades. O ser humano, como tal, precisa de comer, precisa de vestir, precisa de constituir família, precisa de sustentar a família. São necessidades. E estas necessidades falam muito mais alto, pressionam-nos até você conseguir satisfazer. É por isso que corremos atrás do emprego, fazemos de tudo, falcatruas, só para conseguirmos satisfazer as nossas necessidades. E onde é que fica Allah? Imaginem lá, Allah deu-me forças e eu passei a vida inteira só a satisfazer o meu estômago. Quando é que vou cumprir com a missão que eu vim aqui para desempenhar, que é seguir a orientação de Allah? Daí que as pessoas na juventude não têm tempo para salat, não têm tempo para aprender o dini, não têm tempo para nada, só brincadeiras, porque ainda é jovem. Acha que nesta fase tem que estar 100% na curtição, senão vai ser chamado atrasado. Quando já chega na idade da velhice, já quer recuperar. Você quando estava bom, onde podias fazer um rucum perfeito, não fizeste. Esperaste envelhecer para fazer um rucum, já que nem consegues ficar direitinho. Quer dizer, quando estavas bom, você não deu nada para Allah.
agora que estás já fraco, precisas de Allah, é quando te voltas para Allah para tentar recuperar aquilo que não fizeste na juventude. É legal isso, estimados irmãos? É legal? Não está certo. Não está certo que melhor parte da nossa vida dediquemos às nossas famílias e aos nossos interesses, e o resto da nossa vida é que vamos dedicar a Allah. Não está certo. Isso é uma grande injustiça. É na fase da juventude que você deve intensificar o ibadah. É na fase da juventude que você deve adorar mais Allah. Estimados irmãos, وَعَنْ شَبَابِهِ فِي مَا أَبْلَى, vão lhe perguntar acerca desta dádiva que é a fase da juventude, quando tinhas forças, o que é que você fez nesta fase? Saímos da fase da juventude e Allah vai nos perguntar acerca da juventude o que é que fizemos, e nós temos que preparar o que é que vamos responder. Talvez alguns, quando chegarem lá, vão responder: não, ya Allah, eu quando era jovem dediquei a minha juventude para imitar as mulheres, fazer tranças no meu cabelo, deixar cabelo como mulher, pôr brincos, pôr piercing, pôr não sei o que, fazer aqueles cortes satânicos estranhos na cabeça. É isso que eu estava a fazer na juventude, porque era assim que a sociedade me obrigava a fazer. Se for isso que vamos responder, então estamos mal. Se for essa a resposta que nós temos para dar a Allah, então estamos mal. E o momento de reverter isso é agora. Mas o Nabi alayhi salatu wassalam ainda continua dizendo a terceira coisa que Allah vai nos perguntar: وَعَنْ عِلْمِهِ مَاذَا عَمِلَ بِهِ. Hoje, muita gente, quase todos os jovens principalmente, querem estudar. Querem estudar. Outros trabalham, têm que sair do serviço, depois de ir à escola, sai de lá 22, 23, volta para casa. Toda a gente hoje quer estudar, e tudo quanto é canto temos escolas, temos universidades, por aí em diante. Nas mesquitas também tem aulas. As pessoas hoje já aprendem através do Facebook, do WhatsApp, e é por isso que temos muitos álimos. Temos álimos que foram formados e temos álimos também que são formados através do WhatsApp. Chega ali, começa a discutir, não sei o quê. É o conhecimento. Cada um vai adquirir o conhecimento que tem. Só que no dia do juízo final, Allah vai te perguntar: este conhecimento que você adquiriu, como é que você aplicou? O que é que fizeste com esse conhecimento? E Allah, o meu conhecimento era só para discutir com outros. Era só para confusionar os outros. Meu conhecimento era para atrair pessoas para eu ter o meu jamaat, para ser visto como um grande álimo. Eu, com meu conhecimento, eu insultava pessoas no WhatsApp. Se essa for a resposta que vamos dar a Allah, também estamos mal. O conhecimento deve produzir comportamentos em função desse conhecimento. E muitas vezes nós, entre aquilo que sabemos e aquilo que praticamos, há uma distância, não digo daqui até Marraquene, mas daqui até o Sidratul Muntaha, depois do sétimo céu. Estimados irmãos, este conhecimento de que tanto queremos é uma responsabilidade. É por isso que você, antes de abrir a boca para falar, tem que saber o que é que você vai dizer. Porque a partir do momento em que você ensina as pessoas coisas erradas, as pessoas vão praticar coisas erradas, você sempre vai somar os pecados. E hoje temos pessoas que gostam muito de dar fatwa. Gostam. Estão em perigo. As pessoas dão respostas do dino completamente estranhas. Estão em perigo.
este conhecimento. Ah, o meu conhecimento ia lá, era só para conseguir emprego e conseguir diploma e aumentar o meu salário. Esse é o objetivo do conhecimento. E hoje as pessoas estudam só para garantir emprego. É por isso que a todo custo tem que conseguir o diploma. E para isso, as cábulas servem. Estimados irmãos, estou a falar dos nossos jovens muçulmanos que estão nas escolas, nunca cabularam. O que é que o seu dini te diz acerca de cábula? Você está a profanar o conhecimento. A pessoa deve estudar por amor ao conhecimento. Não é para garantir pão. Isso é desrespeitar o conhecimento. Pão, Allah te dá, não precisas de tudo isso. Se Allah desse rizq, só aqueles que estudaram, aqueles que não estudaram morriam de fome. Não estou a dizer com isso que você não pode estudar. Pode estudar, mas vá à busca do conhecimento somente para agradar Allah. Usar esse conhecimento para defender o Islã. Não é como agora estamos a ver. Cada um vai procurar aprender um hadith para discutir com aquele álimo, para ele aparecer também como álimo, discutir com este, criar confusão. Aquele não sabe nada, porque eu vi este mas'ala. Esse não é o objetivo do conhecimento. Nós aqui estamos a resumir isto. Vamos para a última coisa que Allah vai nos perguntar no dia do juízo final. Falamos do conhecimento. Wa an ilmihi madha amila bihi. A última coisa, estimados irmãos, é wa ammalihi, acerca dos seus bens, da sua riqueza. Aquilo que nós lutamos tanto para adquirir. Hoje todo mundo hoje quer ter casa, quer ter carro, quer ter um bom emprego, um bom salário, quer acumular bens, comprar terrenos, comprar aquilo, ter aquilo, ter aquilo, e as pessoas lutam para isso. Sobre essas coisas que você quer adquirir, Allah vai te perguntar. E a pergunta sobre os bens, na verdade, não é como aquilo que passou. Porque sobre a vida, é só uma pergunta: como é que você gastou a vida? Sobre a juventude, é só uma pergunta: como é que você gastou a juventude? Sobre o conhecimento, é só uma pergunta: como é que você gastou, o que é que você fez com esse conhecimento? Mas sobre os bens, são duas perguntas. Wa an malihi, acerca dos seus bens. A primeira pergunta: min aina iktasabahu, de onde é que adquiriu? Como é que você adquiriu esses bens? Mataste alguém para adquirir? Mentiste para adquirir? Subornaste para adquirir? A segunda pergunta: wa fima anfaqa, e onde é que foi gastar? Quando você recebe dinheiro, tens que ter em conta este dinheiro. Como é que eu recebo? De onde é que vem? Qual é a proveniência e a origem deste dinheiro que entra nas minhas mãos? E depois de sair das minhas mãos, para onde vai? O que é que vai fazer? Vais gastar para futebol? Ou vais gastar para abrir um furo d'água para beneficiar as pessoas? Estimados irmãos, o din do Islã clarificou as coisas. Ninguém vai dizer que eu não sabia. Estão aí coisas bem claras. Então, quando as pessoas lutam, a maneira como nós lutamos pelo dunya, fica fácil perceber que nós não temos a noção destas perguntas. Nós adquirimos como alguém que nunca será questionado. Gastamos como se não fôssemos, no dia de Qiyamah, questionados sobre como gastamos. Nós só queremos. E queremos gastar mais. Todos os dias temos necessidades. Apanha alguém, está à rasca. O que é que foi, meu irmão? Ah, não tenho aqui nem 100 meticais. Estava a precisar. Estes 100 meticais que você quer, é para quê? Quer comprar pão para crianças lá em casa? Quer dar sadaqa? Quer dar apoio ao masjid? Não. Quer pôr recarga no meu telefone? Estou há dias desatualizado. Não consigo fazer chamada. Nem recebo chamada. Então estou fora do dunia. Então, para mostrar que ainda estou vivo, preciso de recarga. Tá? Você precisa de recarga para pôr no telefone, para ligar, para falar.
Então você precisa ligar para saber como é que os seus pais estão, como é que a família está. Precisas ligar para um irmão para saber como é que ele está. Precisas ligar para fazer da'wa? Não. Quero me atualizar. Sabe o que é que significa atualizar, meus amados irmãos? Como os outros dizem, bifes na área, fofoca. Quer recarga para falar mal deste, para insultar aquele, para ouvir fofoca ali, transmitir fofocas. Estimados irmãos, nosso crédito que achamos para quê? Experimenta lá você pegar o telefone e ligar para alguém. Meu irmão, estou a ligar agora. Acabei de aprender um versículo. Queria também te transmitir este conhecimento. O outro lá vai apanhar sono. Vai dizer, não, vamos falar depois. Este fulano não tem conversa. Ligar-me só para me falar de versículo. Mas se você dizer, olha, só manda bip só. E diz, olha, tenho novidades aqui frescas. É lá de ligar. Diz que eu não preciso gastar seu crédito, eu vou ligar. Quais são as novidades? E quais são as novidades para nós? Estás a ver aquele nosso vizinho? Descobri. Aquele pensa que ia se esconder até onde? Aquele é isto, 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 mas você estava lá, viu? Tem certeza? Nana, ouvi dizer. Nós gastamos nosso crédito nessas coisas. Estimados irmãos, por tudo isto vamos ser questionados. A pergunta é, estamos preparados? São quatro perguntas. Neste exame do Qiyamah, que não tem recorrência, não há segunda volta. Estamos preparados? Estamos satisfeitos com as respostas que vamos dar? Se não estamos, este é o momento de trabalharmos e mudarmos isso, mas seriamente. Se estamos satisfeitos, então podemos continuar do jeito que estamos. Que Allah subhanahu wa ta'ala ilumine nossos corações e nossas mentes. Que Allah subhanahu wa ta'ala não nos faça cair no fitna, ao ponto de não sabermos responder a estas perguntas que vamos ser feitos.